Shalom, shalom, filhos do Altíssimo, sejam bem-vindos a esse ambiente profético do Reino de Deus, aonde a graça, a paz, a prosperidade, a bênção de Deus se faz presente na sua vida. Permita-me nesse dia abençoar a sua vida com uma oração, com uma palavra profética. Esteja atento à voz do Espírito comunicando ao teu coração as grandezas de Deus. Feche os seus olhos, estejam receptivos, porque a palavra de Deus é vida dentro de você. Ore comigo, recebendo essas palavras. Em nome de Jesus. Pai, muito obrigado por mais um dia, o qual o Senhor criou para nós. Muito obrigado por toda dádiva, por todo dom perfeito. Muito obrigado porque nós estamos descansando junto contigo. Habitamos em lugares celestiais, aonde a sua presença nos guarda e nos protege. Muito obrigado, porque o Senhor nos constituiu assento juntamente contigo, através de Cristo em lugares celestiais. Muito obrigado, Pai, por tudo. Obrigado pela salvação, obrigado pela cura, obrigado pela vida. Obrigado pelo transbordar de graça. Obrigado porque somos abençoados com toda sorte de bênçãos espirituais nos lugares celestiais, o qual habitamos, o qual pertencemos, porque vivemos em Ti, nos movemos em Ti, existimos em Ti e o Senhor nos guarda, o Senhor nos protege. Em nome de Jesus. Você que me ouve nesse momento, eu declaro que você habita no esconderijo do Altíssimo. Eu declaro que você descansa à sombra do Onipotente. Você diz do Senhor: o Senhor é teu refúgio, o teu baluarte, o teu Deus em quem você confia. Pois ele te livra do laço do passarinheiro, da peste perniciosa, ele te cobre com as suas asas, e embaixo das suas penas você está seguro. Sim, você recebeu a verdade dele como um escudo. A verdade do Senhor é pavês, é escudo. Por isso, você que me ouve, você não se assusta do terror noturno, você não se assusta da peste que voa nas trevas, você não tem medo da mortandade que assola ao meio-dia, ainda que muitos caiam ao teu lado, ainda que muitos sejam abatidos à sua direita, você não será atingido. Por quê? Porque você habita no esconderijo do Altíssimo. Você está conectado em fé, com palavras de vida, com palavras de bênção. Você permanece nas palavras de Deus. E a palavra de Deus é proteção para a sua vida, é proteção para a sua mente, é proteção para o teu coração. Em nome do Senhor Jesus, eu te abençoo. A bênção do Pai chega na sua vida e permanece. Em nome do Senhor Jesus, eu te abençoo com saúde. Receba saúde. Receba saúde. Receba saúde. Seja blindado com esta palavra. O Senhor Jesus te dá saúde. O Senhor Jesus te dá saúde. Essa é a vontade do Pai, que você tenha saúde e que seja próspera a sua alma.
seja próspera a sua alma. Eu te abençoo em nome de Jesus. Receba prosperidade, receba bênção, receba prosperidade do reino, receba prosperidade espiritual, seja enriquecido em nome de Jesus, seja enriquecido em palavras, seja enriquecido em fortaleza, seja enriquecido com bênçãos materiais. Em nome do Senhor Jesus, ativo na sua mente, no seu coração, a palavra de prosperidade, que haja multiplicação de recursos sobre a tua vida, aumento de dividendos. Em nome de Jesus, eu profetizo um trabalho digno, eu profetizo uma profissão digna, eu profetizo o empreendimento, a empresa, em nome do Senhor Jesus, cresça, frutifique, multiplique, seja abundante, em nome do Senhor Jesus, que as palavras de Deus enriqueçam a sua vida e que você permaneça na realidade, na verdade daquilo que Deus te constituiu através de Cristo. Eu te abençoo, em nome do Senhor Jesus. Arrancamos das mentes, dos corações, todo sofisma, todo engano, toda mentira, todo engodo, e declaramos a verdade de Deus sobre você. Você é abençoado, e as bênçãos do Pai correm atrás de você e vão te alcançar. Um fluir, o rio de Deus, se movimentando para abençoar a sua vida. Todas as liberações do céu, o mundo espiritual se movimentando para abençoar sua vida, para abençoar sua casa, para abençoar sua família, no nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome de Jesus, veja nesse momento o rio de Deus, os anjos do Senhor se movendo para abençoar, seja tocado. Tocado pela presença do anjo do Senhor, seja tocado pela presença do Espírito de Deus nesse momento, com bênção, com favor, com graça, com plenitude, com largueza de espírito, com certeza de fé. Todas as potências espirituais sejam agora ativados na sua vida, em nome de Jesus. Sois abençoados com toda sorte de bênçãos espirituais, as quais a presença de Deus, através dos anjos, entrega para você agora. Estenda suas mãos nesse momento, abra suas mãos e receba a bênção. Em nome do Senhor Jesus, receba aquilo que Deus está colocando em tuas mãos, receba aquilo que Deus está te entregando nesse momento, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Aleluia, coloque as mãos sobre a sua cabeça e receba a manifestação divina sobre a sua consciência. Receba o toque desse anjo que vem estabelecer uma nova consciência no nome de Jesus. Uma nova consciência, a mente de Cristo, a consciência de Cristo, aleluia, é entregue para você. Nós ativamos, declaramos essa potência divina da mente do Senhor sobre a tua mente. Em nome de Jesus, coloque a mão sobre o teu coração e em nome de Jesus, o poder de Deus, a chama divina é entregue no teu coração, é colocada no teu coração para que você tenha vida e vida com plenitude. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, o Senhor toca do alto da cabeça, planta dos pés. Nós liberamos a unção, o poder, o toque do Senhor te revestindo. Que todo o teu corpo físico, a tua alma, receba agora a potência do céu, a unção do Espírito Santo, te revitalizando, te wifa plou de cambla forquia, te revigorando em nome de Jesus. Toda enfermidade, toda decadência, sai em nome de Jesus. Plenitude, vida e saúde, em nome de Jesus. Amém e amém.
Amém.